Por favor, não me bota pra casa do pé junto, não. Eu tenho cinco irmãos pra criar. Levaram minha mãe, meu pai. Só tá eu e olhando mais cinco irmãos meus. Por favor, não deixa ninguém me pegar, não. Você tem filho? Oh, tadinho. Dá pena da comida. Tenho sim, tenho um bocado de filho. Não pense em mim, não. Pense neles como se fosse ser criado sem você. Por favor, faz isso por mim, não deixa ninguém me pegar. Eu vou ajudar essa própria alma. E você é ligeira, já acha logo, né? Meu, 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 para. Não, amiga, bora ali. Ali tá cheio de viado unido, bora ali. Aqui é muito pequeno, aqui é depois. Aqui é a sobremesa. Ah, mas eu tô com a fome de comer logo a sobremesa. Depois, amiga, bora logo lá e pega o viado unido. Oh, já tá bom. Me safei. Mentira, rapaz, que não tenho cinco irmãos aqui. Eu comi demais ali, tô com a barriga cheia. Ai, não tô conseguindo entrar no buraco aqui. Eu sou filho único. Engolei, enganei o bobo.